Chegou um grande dia, eu tô aqui no Rio Preto Shopping, né? Onde tudo acontece. E junto comigo está o Dr. Edmond, a Tica e Gabriel, que hoje recepciona os parceiros, os convidados aqui, Cinema 1 aqui do Rio Preto Shopping. E, lógico, para você falar um pouquinho sobre aquela feira maravilhosa, Tommy Health, que a gente estava aguardando com muita ansiedade. Tudo bem, doutor? Tudo bem, Cida. Estamos hoje num dia muito importante, que é o início da segunda edição da feira Tummy Health, que, como você disse, é uma feira global na área de saúde, que nós estamos fazendo pelo segundo ano aqui em Rio Preto, mas de uma forma muito agradável, não só recebendo pessoas e empresas da cidade, pessoas da região, de outros estados, e, para surpresa agradável, dois representantes internacionais, um do Paquistão e um da Alemanha. Então vai ser um grande evento com 36 estandes aqui dentro do Rio Preto Shopping, espalhados pelos principais corredores de fluxo, pelas principais praças. Quero agradecer, como sempre eu faço publicamente, a parceria com a Ana Cristina Jares, que nos concedeu essa oportunidade. E certamente, mais uma vez, vai ser um evento pujante que vai movimentar negócios na nossa cidade, na nossa região, prospectar muito networking, muita captação de novos parceiros e, mais do que tudo, para surpresa agradável de todos nós, muitas empresas ainda não são tão conhecidas. Isso é verdade. Eu tive agora flanando ali pelos estandes, nos corredores, e eu fiquei assim, de queixo caído, porque você está trazendo realmente algumas empresas que eu, que resido em Rio Preto há tantos anos, eu desconhecia. E mais do que tudo, você comentou do final de semana. O ano passado, após a feira, a gente fez uma espécie de enquete com os participantes e o principal pedido deles: vamos tentar fazer próximo ao final de semana. E nada melhor do que uma sexta e um sábado dentro do Rio Preto Shopping, o maior centro de compras do nosso Noroeste Paulista, para ter esse fluxo que você citou, interagindo com 36 empresas de diversos segmentos. Quero destacar que nós temos dois palestrantes que estão vindo de fora. Um está chegando agora, que é o professor Celso Martins Júnior, vai falar de marketing estratégico, e ele também milita na área de tricologia e terapia capilar. Então, uma pessoa extremamente versátil que vai nos trazer aí muito conhecimento. E amanhã, para bafejar o nosso segundo dia, o Marcos Rossi, que é um exemplo de vida, um rapaz com uma síndrome que lhe tirou os braços e as pernas, mas que, por outro lado, lhe acrescentou uma motivação que eu acho que é maior do que todos nós juntos aqui, a ponto de mergulhar em fundo de mar e não temer o perigo. Boa sorte você, eu tô aí na torcida, você é um batalhador, tanto estudioso como é. Aliás, é hoje, sem dúvida nenhuma, um dos médicos cardiologistas mais requisitados, e a gente tem mais que comemorar mais essa conquista sua. Parabéns, doutor Edmond, e sucesso. Obrigado, Cid, e sempre uma honra que você faça parte dessas conquistas. Você faz parte aí da nossa história também. Muito obrigado. Isso aí. E o programa continua aqui no Rio Preto Shopping. O gerente de marketing do SBT está aqui presente hoje nessa feira. E, lógico, não podia faltar a presença do meu querido amigo Júlio Fante. Júlio, eu estou vendo lá, de cara, se a gente chega, já vê o stand do SBT. Muito bem bolado. E como é que você vê hoje? O que representa, de repente, essa feira para a emissora? Boa tarde a todos. A feira em si, ela movimenta muita economia, né? Em Rio Preto e região, muita gente vem da região. E é o nosso papel, como emissora, apoiar esse tipo de negócio, né? E aí, ao mesmo tempo que quando a gente tem um stand aqui, a gente se aproxima do telespectador. Então, a gente trouxe Totem, então tem os artistas que o pessoal ama, que tá tirando foto, o pessoal pode assistir a programação, então tem um momento diferente com a emissora preferida, né? Então, é legal. Eu tô sabendo que agora, em novembro, nós vamos ter Oktoberfest aqui no Rio Preto Shopping. Não poderia ter escolhido lugar melhor. Sim. E como é que está sendo esse início de parceria com a Ana Cristina Jales Guimarães e com o Rio Preto Shopping? O Rio Preto Shopping é o shopping do coração da cidade, né? Você entrou no Rio Preto Shopping e você conquista todo mundo, né? Todos os pretensos, né? E a gente deu um primeiro passo agora com a feira, né? E em novembro, você já disse em primeira mão, que a gente nem tinha divulgado na TV, a Oktoberfest.
Então, vão ser 3 dias de evento aqui no Rio Preto. 3 dias, né? Sim. Muita música, aqui... muito cerveja, lógico. A gente está trazendo 30 atrações de Blumenau. Você tá brincando? Não, a gente vai andar o shopping inteiro com o pessoal dançando, tomando chope de litro. Você não fala a verdade. Serrando madeira, meu, negócio grande, grande, grande. Que máximo, olha aí, gente, que boa notícia que eu tô recebendo de você. Eu tenho certeza de uma coisa. É o primeiro de uma série de outros. Ah, não tem dúvida, 2023 promete. É. Mais alguma coisa? É isso, obrigado. Beijo grande, boa sorte. E o programa... continua aqui no Rio Preto Shopping Center. Prefeito chegando, lógico, ele não poderia faltar, porque ele está, felizmente, nos principais eventos que acontecem em São José do Rio Preto, na região, acho que até em tudo quanto é lugar. Sempre dinâmico, sempre batalhador, trabalhador. É isso que você é, não é isso mesmo? E hoje, prestigiando a feira do Dr. Edmo. É verdade, Cida. E com você, né? Você sempre presente também. Rio Preto é essa cidade pujante, fazer negócio aqui dá resultado e uma feira é uma demonstração do potencial. Essa área de saúde, de cosméticos, de beleza, é uma área que cresce exponencialmente no Brasil e com certeza vai dar muitos resultados. Foi um prazer tê-lo aqui mais uma vez e parabéns aí pelo trabalho que vem desempenhando aí para a cidade. Muito obrigado, Cida. Você é um exemplo do dinamismo, tá certo? Da cidade pujante e referência que é, porque você também é uma referência. Tá bom, querido, um abraço, viu? Isso. Tudo de bom. Eu não canso de dizer que um dos melhores investimentos que eu fiz nos últimos anos foi colocar as placas fotovoltaicas na minha casa. E depois disso, lógico, eu já indiquei, porque realmente é o máximo. E a Apollo Energia está presente aqui na feira e eu estou muito feliz, porque... eu tenho certeza que ela está abrangendo uma grande região, que é aqui São José do Rio Preto, está também presente em diversas partes do país, e o Francis no comando. E você como diretor, a gente tem mais é que aplaudir e comemorar. É isso mesmo, né? Obrigado, Cida, pelo carinho. Cliente, amiga nossa aqui. É uma honra fazer parte de todo esse evento que Rio Preto traz para a gente. É muito interessante, né? A Apollo já está, como você mesmo falou, nós estamos atuando em todo o território nacional. Temos uma filial aqui em São José do Rio Preto. E semana que vem estaremos abrindo em Sorocaba, aqui também no interior de São Paulo. Mas isso que era essa tuba, mas nós atendemos a todo o território nacional. E a Apollo, nós fazemos a ISO 9001. Nós temos a ISO 9001, que é um certificado internacional de qualidade nas nossas obras, nos nossos processos. Então isso, como você falou, é verdade. Nós fazemos esse diferencial com os nossos clientes, um compromisso com os nossos clientes. Então vamos deixar aí telefone para contato, porque é muito importante. E hoje, lógico, existem os financiamentos. Você paga lá uma quantia também pequena e fica... pela outra, né? Exatamente. Acho que não. Acho que compensa mais por... Exatamente, exatamente. Bom, nós temos no nosso WhatsApp Business 18-3519-2429 ou pelas nossas redes sociais também, polo.energia, no Instagram, no Facebook, YouTube. Então coloca aí. Bom, prazer então estar com você. Dá um abraço pro Francis, que eu mandei, pro Seron, e dizer para eles que eu tô muito feliz por ter conhecido vocês e ter feito negócio com vocês. Obrigado por ter você com a gente, Cida. Amanhã abençoada hoje aqui em São José do Rio Preto. Tudo isso porque São José do Rio Preto está ganhando um hospital de primeiro mundo, que é o Hospital Municipal Dr. Domingo Marcolino Braile. Edinho, como é que você se sente hoje? Eu me sinto como você está se sentindo, como você, com a sua sensibilidade, observou os pronunciamentos todos na mesma direção, de uma cidade unida através dos seus poderes e proporcionar uma obra como esta. Se somarmos tudo, hoje não se constrói nem com 50 milhões de reais,
e você vai poder observar e a população vai sentir um processo gradativo. E agora, né, vai tocar a FUNFARM, que já toca o HB, e nós esperamos que haja uma utilização adequada, porque governar é governar para todos, especialmente para aqueles que mais necessitam e aqueles que utilizam o sistema SUS. E não vai ter diferença nenhuma de nenhum hospital particular do Brasil e do mundo, porque aqui foi testemunhado pelos técnicos que todos os equipamentos são de primeira geração, de primeiro mundo. Eu estou muito feliz por poder contribuir, né, coordenar todo esse trabalho do início ao fim, e nada mais agradável do que você planejar, sonhar e realizar e inaugurar, como estamos aqui fazendo. Bom, como você não para, você está sempre trazendo para a gente esses presentes, eu quero cumprimentá-lo, Edinho, desejar saúde para você, que você não precise desse hospital nunca. Que nós não precisemos, mas se precisar ele vai estar pronto para nos atender. Deus sabe, está entregue nas mãos dele, ele tem sido maravilhoso para comigo, para com a minha família, para com essa cidade, que é o meu amor profundo, tudo que eu fizer para o Rio Preto é bom. Parabéns. Valeu. O secretário estadual de saúde, Dr. Jean, como é que o senhor está vendo hoje esse presente? Aliás, um presentaço que São José do Rio Preto está ganhando. Olha, isso é algo extremamente importante, nós termos um serviço como esse. Isso era uma sensibilidade de dois grandes líderes, tanto Edinho Alaújo, como também do nosso governador Rodrigo Garcia, que quando eu disse, olha, eles estão precisando de recursos aqui para terminar a obra, equipar os equipamentos, o hospital, ele falou, semana que vem estamos indo juntos lá. E ele veio e acabou colocando 18 milhões de reais em recursos para o hospital. E também o nosso deputado Geninho colocando mais 5 milhões também para terminar o centro cirúrgico. Então tudo isso mostra que a união entre as pessoas, lembrando que é um hospital que vai atender 100% SUS, as pessoas mais vulneráveis, as mais pobres, aquelas que precisam no momento de dor e sofrimento, é uma alegria muito grande. Prazer em tê-lo aqui, viu? Prazer é todo meu. Sempre! Muito obrigado. Aile, que hoje o marido dela, o saudoso doutor Domingo Marcolino Braga, está sendo homenageado. Como é que fica aí o seu coração? Eu fico assim muito emocionada, porque era acho que o maior sonho do Domingos era um hospital, mais um hospital para Rio Preto. E não que ele tenha feito, mas acho que ele estimulou bastante o prefeito. Merecidamente, ontem eu entrevistava o prefeito Edinho e disse, professor, o senhor foi de muita felicidade em prestar essa homenagem para o doutor Domingo. Parabéns para você também, e que todos que cheguem aqui lembrem um pouco dele. Eu fico muito feliz, muito mesmo, e em nome meu e de minha família, muito obrigada a todos vocês. Que a imprensa é muito importante para que esse hospital crie vida agora. Nós dependemos da imprensa agora, hein? Beijo grande. Conto com vocês. O programa agora vai para o nosso intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta aqui no Hospital Municipal Dr. Domingo Marcolino Braille. Recebo aqui no meu programa, aliás, tinha que estar aqui, doutora Amália Tieco, faz um trabalho maravilhoso no Hospital de Base. E agora, vocês transferindo o trabalho de vocês, a dedicação de todos lá aqui nesse hospital, é mesmo o máximo. Não é isso mesmo, doutora? Como vai, querida? Tudo bem. Bom, eu estou feliz por dois motivos, de estar inaugurando um hospital, que é um momento único aqui em Rio Preto, né? E de rever você, que é minha ex-vizinha, mas você tem que voltar lá.
Então, Cida, a gente está muito feliz de poder proporcionar para Rio Preto toda a expertise da faculdade, do hospital de base, para que o Hospital Municipal, agora que é único no país, então a gente está muito feliz, tá? A gente conheceu, veio várias vezes aqui, ajudou a montar, é a coisa mais linda. Não tem no país, Cida, um hospital municipal para SUS tão bonito como esse aqui. Tá impressionante. Adorei rever você, querida. Também, saudade. Viu? Tudo de bom? Obrigada. Tá aqui, grande também, mentor de tudo isso, esse presente que nossa região, que São José do Rio Preto está ganhando, que é o Hospital Municipal. Dr. Domingo Marcolino Braille. E hoje é um dia alegre, um dia de emoção, um dia feliz. É isso mesmo, né, doutor? Com certeza. E hoje é um dia de alegria. Talvez um dos dias mais alegres da minha vida para entregar esse hospital de altíssima qualidade para a população que mais precisa, que é aquela população que não encontra espaço para ser operados nos grandes hospitais, não consegue espaço para uma internação mais simples. E aqui eles terão essa oportunidade. Isso me deixa muito feliz. E depois, três hospitais, grandes hospitais, foram fechados em Rio Preto, que era Nossa Senhora das Graças, o Nossa Senhora da Paz, o Ielar. Então, ele chegou na hora certa. Eu não acredito que tenha um hospital SUS no país com a qualidade desse aqui. Tanto na estrutura, quanto nos equipamentos. E se Deus quiser, também tocado por uma OS com credibilidade, reconhecida no Brasil todo pela sua seriedade. Eu acho que tem tudo para dar certo. Qual é a área construída aqui? A área construída, ela chega a quase 8 mil metros quadrados. E o terreno todo, 19 mil metros quadrados. O que dá para crescer, então, aumentar? Nós temos possibilidade de crescer tanto mais um pavilhão aqui embaixo, como 4 pavilhões em cima. Nós podemos chegar a 300 leitos. Que maravilha! Olha, doutor, eu quero... Essa é a primeira oportunidade que eu estou tendo de recebê-lo no meu programa. Eu quero cumprimentá-lo. Quero que Deus lhe dê saúde, para que o senhor mantenha esse trabalho dinâmico que o senhor vem fazendo aí para a saúde de São José do Rio Preto. Eu agradeço imensamente as suas palavras. Gostaria de dizer que é um grande prazer participar do seu programa, principalmente que eu te considero uma pessoa muito querida minha. Muito obrigado. Que Deus abençoe sempre. Amém. Pessoal, o programa Cida Cara encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados às 13 horas aqui pelo SBT Interior. Porque sempre eu vou trazer eventos tão bonitos, tão emocionantes como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acessa meu site. Lá você vai poder conferir o programa e minha coluna social. Até sábado que vem, se Deus quiser. Uma boa semana para todos vocês. E não se esqueçam, me sigam nas redes sociais. Eu estou te esperando.